Batalha Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural.
Pessoal, estou próximo ao local, vocês viram aí, vim andando, correto? Espero que vocês tenham curtido aí o vídeo durante o dia. Cara, naquela porta ali houve uma comunicação ali. Cara, meu sentimento foi forte aqui no local durante o dia, certo? Então agora, nesse período da noite, certo? Tô retornando aqui, vou estar caindo pra dentro, certo? Vocês viram aí o mato como é alto, cara, não é fácil, o risco de cobra aí não é legal. Tá, vou tentar passar pelo lado aqui, debaixo dessa casa de madeira aqui, isso não é legal. Se der certo, beleza. Caso contrário, vou pelo mesmo caminho que eu fiz durante o dia, que seria o mais apropriado, correto? Tá? Então eu vou estar entrando aí, vou estar me aproximando do local, passando ao redor dessa parte, dessa tulha aqui de madeira, certo? Depois entrando lá na casa, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Começaram a tocar aqui. Opa! Ah, olha isso, ó, tem um pneu aqui, ó. Falo pra vocês, pessoal, pra vocês terem uma ideia, ó, o pneu tava aqui, eu pisei em cima, certo? E ainda quase que torci o pé aqui, correto? Então o que acontece, pessoal? Da mesma forma que esse pneu tava aqui, não é legal se tiver uma cobra enrolada aqui ou mesmo esticada passando e eu acabar pisando em cima, ela vai virar e ela vai morder. Cara, não é legal, certo? Então, olha isso, ó, são muitas coisas, risco de buraco, ó, aqui mesmo parece ter, ó, olha isso, ó, tijolos aqui, não dá pra saber, eu não lembro aqui, pessoal. Cara, não é legal fazer esse caminho aqui de forma alguma. E olha como é que tá, ó. Ah, minha nossa, cara, você é louco. Eu não lembro se tinha poço aqui, pessoal. Cara, é muito arriscado descer aqui. Olha isso. Louco. Deixa eu entrar aqui nessa parte aqui. Silêncio, né? Daria pra passar por aqui. Mas vamos ver como é que é aqui ao lado, certo? Eliminar aqui esses galhos aqui da... Opa, quase desliguei a câmera. Bater a mão nela. Opa! Rapaz! Você é louco? Agora arrepiou. Mato, muitas árvores, bichos, madeiramento velho. Olha como veio pra baixo isso aqui, ó. Cara, isso aqui tá na altura do meu peito, pra vocês terem uma ideia, esse telhado aí. E aqui eu tô indo agachado, hein? Senão não passa debaixo aqui dessas coisas, não. Ih, mais espinho. Paz, louco. Vai encher a perna de espinho aqui, já encheu. Ai, minha nossa. Tá aí, ó.
tem que tirar a pessoa, não dá não. Vai furando. Não é legal ficar aqui debaixo, não. Olha isso. Tá bem mais pra baixo do que da última vez que eu tive aqui, hein? Olha isso. Caramba. Você tira três, pega um monte. Acho que dá pra entrar por aqui em vez de entrar pela porta ali, hein, pessoal. Já elimina uma parte de mato, apesar que eu vou ter que passar aqui de qualquer jeito. Olha isso, ó, ficar equilibrando aqui, ó. Não focou ali. Pai, escuta. Cara, tem uma abelha vindo em mim aqui, pessoal. Cara, você é louco, pessoal. Ai, cara, as abelhas vindo atacar assim dessa forma. Olhar bem ao chão aqui, pessoal. Olha isso, caixas aqui, ó. Propício, tá? E animais aqui, até mesmo porque aqui uma vez tinha um negócio aqui, pessoal, onde se manifestou. Não sei, faz muito tempo que eu não venho aqui, certo? Opa, olha isso, cara! Você é louco? Se comunique comigo! Entre em comunicação, eu peço! Cara, que barulho foi esse? Vocês escutaram isso, pessoal? Cara, você é louco? Opa! Oh, cara, olha isso, pessoal. Cara, você é louco. Ai, minha nossa. Eu sei que voz tá isso aqui. Entre em comunicação comigo. Opa! Cara, dá uma olhada. Escuta. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso.
Opa, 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 opa. Cara, é impressionante a forma que isso aqui se mexeu, pessoal. Ah, cara, eu tô arrepiado, que vocês não têm noção. Cara, olha aqui, ó. Vocês acham que não arrepia num lugar desse? É impressionante. A minha cabeça tá doendo muito aqui, pessoal. Eu preciso sair aqui desse lugar. Tá, dar continuidade ali naquela casa. E olha essa garrafa, a forma dela. Dá uma olhada nisso, ó. Dá uma olhada nisso. Opa. Opa, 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 opa. Cara, a temperatura mudou aqui no local, tá, pessoal? O calor que eu tava sentindo, cara, eu vou falar pra vocês. Eu tô suando aqui, mas tá frio. Cara, e olha os arrepios que eu tô sentindo aqui, pessoal. Olha isso, ó, pra vocês verem, ó. Olha isso, como enruga, ó. Cara, e olha isso, pessoal. Cara, olha lá, olha lá, olha lá. Olha isso, pessoal, dá uma olhada. Cara do céu, olha isso, mano. Cara, você é louco. Cara, não deu tempo nem de abrir, pessoal. Cara, olha isso balançando ali, pessoal. Olha isso, cara, isso aqui veio pra cima de mim. Isso aqui veio pra cima de mim, pessoal. Cara, você é louco. Olha isso, o rasgo que ele fez, ó. Olha isso, opa, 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 escuta, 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 escuta. Cara, olha, olha, olha isso aqui, pessoal. Olha isso, cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, olha isso pra vocês verem. Olha, cara do céu, você é louco. Opa, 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 opa. Ui. Ali, pessoal, vocês não têm noção. Ai, minha nossa.
Eu peço licença aqui do local. Minha cabeça tá doendo bastante, pessoal. Ali, ó. Ali foi onde teve a manifestação ali, ó. Olha isso, pessoal, pra vocês verem. Olha aqui, ó. É o tempo todo enrugado o couro aqui, ó. Constante, arrepiado. Opa. E eu preciso mostrar pra vocês aqui, ó, durante o dia eu esqueci de mostrar aqui, ó, essa parte. Aqui, ó, pra vocês terem uma ideia. Olha isso, pessoal. Existe um degrau ali, ó. Pra nada. E aqui houve uma manifestação aqui, ó. Cara, essa tramela abriu na minha frente, cara. Foi impressionante. Cara, que sentimento de presença bem forte aqui próximo a mim agora, pessoal. A cabeça tá horrível. Tá o sentimento de uma presença muito forte aqui. Tá ao meu lado. Cara, você tá louco. Opa, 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 opa. Ah! Cara, olha isso, olha isso, pessoal, cara, dá uma olhada nisso, cara. Cara, não é possível, olha isso, pelo opa, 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 opa. Ah, eu sei que voz tá aqui próximo a mim. Se comunique comigo nesse momento. Opa, cara, olha isso, olha isso, mano, dá uma olhada. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, pessoal, cara, dá uma olhada nisso, mano. Cara, olha isso, cara. Vocês viram isso? Eu falei pra vocês. Olha isso, pessoal. Pra vocês terem uma ideia, olha isso. Não é possível, olha isso aqui, pessoal. Olha isso. Cara, cê é louco. Eu sei que voz tá isso aqui.
se comunique comigo nesse momento. Eu peço, entre em comunicação comigo nesse exato momento. Ai, meu nossa, cara, você é louco. Opa, cara, você é louco? Olha isso, pessoal. O fio enroscou aqui, ó. Cara, mas isso não foi normal. Algo veio aqui ao meu lado nesse exato momento, passou aqui ao meu lado e aconteceu isso, cara. Ai, cara, tá doendo minha coluna, tá doendo tudo. Cara, não é fácil. Opa. Ai, minha nossa, você é louco. Cara, eu preciso respirar aqui, pessoal. Cara, não é fácil. Os sentimentos vão a mil. Ai, minha nossa. Chegou aí, ó. Que é aquilo? Cara, parece que tem alguém ali, parece que tem algo ali, pessoal. Cara, olha, parece que tem algo ali, ó. Opa. Cara, eu vi algo ali, pessoal. Cara, eu vi algo ali, eu tenho certeza que eu vi algo ali. Cara, o meu sentimento foi muito forte. Eu vi algo ali naquele lugar, cara. Eu tô... Ai, minha nossa. Cara, arrepia de uma forma que vocês não têm noção. Opa. Opa! Cara, olha isso, mano! Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, impressionante! Olha isso, cara! Olha isso, cara! Meu estômago tá retorcendo aqui, ó! Opa! Cara, cê é louco! Olha isso! Olha isso, pessoal. Opa. Ai, minha nossa. Você é louco. Opa, olha isso. Opa. Cara, você é louco. É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Pessoal, tá doendo demais meu corpo aqui, devido ao local e à energia. Eu vou estar finalizando o vídeo. Ao pôr do sol, trazendo a solidão em um vasto horizonte, aonde a fome predomina a devastação. Ambientes consagrados em terror, em trevas de elite,
lâminas afiadas buscam o horizonte sem saber. Em um livro fotografado, os dedos percorrendo teu corpo, te sentindo a luz do amanhecer. Ela te dará brolhos e produzirá espinhos para sempre, até que voltes à terra que foi tirado, porque és pó e ao pó tornará. Maldita seja a terra por tua causa. Ela te dará brolhos e produzirá espinhos para sempre, até que voltes à terra que foi tirado, pois és pó e ao pó tornarás.